Eles viram a gente? Acho que não. Martina, não nos deixa aí. Martina, Martina, não nos deixa aí. Eles não vão levar a gente. A gente vai conseguir. Sim. A gente vai. Vamos conseguir, amor. A necessidade de estar sempre com você. Dois meses antes. Caixa livre. Obrigada. Bom dia. Uma sacola? Deu 8h20. Bom dia. Deu 1h55. Obrigada. A você. Quer ir comigo tomar um café? Sim, eu vou. Mas o que é essa porcaria? Esse? Isso é uma refeição. Uma barrinha. Um prato de massa não seria melhor para uma refeição? Mas você sabe que isso é comida de astronauta? Você não entende porcaria nenhuma mesmo. Pelo amor de Deus. Tem muita gente a essa hora. Aposentados, donas de casa. E você não viu outro? Não. Ah, não, cara, sério. Pelo menos abre essa janela. Você tá nervoso, eu te entendo. Mas você não sabe que o tabagismo passivo mata? Tá melhor assim? Você deveria parar. A vida não me deixa parar. Tô feliz que você tá de volta. Querida, você bate mais? Mas você nunca fica bravo? Mas um dia eu posso ficar com raiva. Ah, sim? E o que vai fazer? Me colocar de castigo? Ou você vai registrar uma queixa contra mim? Querida, eu pensei que você já estava dormindo. Mas ainda não. Eu tô acordada. Bom dia. Deu 1h85. Nunca custa como no dia anterior. É porque não pesa como no dia anterior.
Elas se organizam pelo medo. Eu vi um documentário um tempo atrás. Assim? Sim, sobre as formigas. Eu vi um documentário. Elas têm esses lugares que são construídos por elas mesmas. São tipo... são tipo esses labirintos gregos, sabe? Elas compartilham comida. Todas contribuem para a sociedade. São um super-organismo. Então você ama os animais? E o que que você odeia? Isso é um teste? Não, não. É só pra conversar, puxar assunto. Eu odeio guarda-chuvas. E odeio poetas. Eu gosto de pessoas que trabalham e acordam às 6 da manhã. Nossa. Eu posso te dizer uma coisa? Não me leva mal, hein? Mas vejo que faz alguns dias que você vem aqui e compra um sanduíche com mortadela. Tem uma padaria ali, quase em frente. Eles fazem pão fresco e também tem frios. E certeza que não tem toda essa fila. Mas eu prefiro vir aqui. A mortadela aqui é muito boa. Oi. Oi. Também acorda cedo? Sim. Então, sem formigas e sem trabalho hoje? Não. Turno da tarde. A senhora já tomou café? Olha, pode me chamar de você. Qual o seu nome? Juliana. Juliana. Lindo nome. E você? Leonardo. E então? O negócio do café da manhã era um convite. O que me diz? Hã? Então? Nada. Nada, eu tenho que ir. Eu tenho que ir, desculpa. Foi um prazer ter te conhecido. Oi, e aí? Acho que por hoje chega. Ai, sim, meu Deus, mas quanto come essa gente? Hã? Tô dizendo que eles comem muito, carrinhos cheios. Eu não aguentava mais. Uhum. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Escuta, pelo que eu tô vendo, você sempre aparece onde eu tô. Coincidências. Assim? Ah.
É linda. Mas quem é? É a caixa do supermercado. Viva Deus! Já tô vendo que você não demorou muito pra esquecer aquela filha da puta da tua esposa. Olha, Vitor. Quantas vezes eu já te disse que eu não gosto que insulte a Clara? Eu não tô insultando ela. Ah, não, tá bom. Você tá insultando sim. Eu só disse filha da puta. Mas isso me incomoda, tá bom? Assim. Eu te incomodo. Mas ela que arruinou sua vida não te incomoda, vai, né? Vai se fuder, vai. Vai se fuder você. Enche o saco, rápido, rápido. Coloca o dinheiro aqui, coloca tudo aqui. Bota aqui, tudo aqui dentro, tudo, vai, quieta, vai. Quieta, aqui dentro. Quietinho, me dá isso aqui. Vai, bota no saco. Abre a gaveta. Abre logo o caixa, abre logo. Abre esse caixa, vai, abre enche, esse vai. Caixa. Vai, fica quieta que é melhor pra você. Põe tudo aí, mostra aquele anda caixa, logo. Aqui, vamos. Bota tudo, fica vai logo, cala a boca. Tudo, hein. Isso mesmo, abre embaixo, abre. Não tem nada. Cadê a grana? Hein? Não tem nada. Não tem porra nenhuma. Abre isso aqui. Cadê a grana? Hein? Abaixa a arma, polícia! Abaixa a arma antes que alguém se machuque. Vai. Eu não vou voltar pra cadeia. Vem comigo. É melhor você fazer o que eu tô dizendo. Deixa a gente cair fora. Eu largo ela quando eu estiver no carro. Fechou? Ei, solta ela. Larga ela. Ok. Eu deixo. Como você tá? Então eu não morri. Você não tem nada. Você só desmaiou. Eu tinha medo de te perder. Ah, quando me ligaram, disseram que sua esposa sofreu um acidente. Só quem tava sabe o susto. De merda, sempre pegam as pessoas erradas. A gente vai se falando. Semana que vem eu tô de volta aqui na comissaria. Tá. É isso aí. Não, ele tá usando um capuz. Policiais de merda mesmo, quem você pensa que é? Pegou sim, tudo? Sim, tudo. Então tenha uma boa viagem. Eu te amo. Tchau. Tchau.
mas já termina o seu turno. Ah, sim, falta pouco. Sim, mas às 5 horas eu não quero fazer mais. Tá, então a gente tem que se apressar, vai. Sim. Oi. Olá. Quer pedir alguma coisa? Não, não, obrigada. Caminhamos um pouco, pode ser? Sim. Como é que você tá? Bem. E você? Bem. Eu sabia, tá? O quê? Que eles eram dois idiotas, a arma era falsa. Eles nunca atirariam. Você sempre tem tanta certeza de tudo, hum? Você estava com medo? Claro, muito mesmo. Eu achei que ia morrer. Me desculpa. Sim, mas... mesmo assim, você não baixou a arma. Eu te disse, eu sabia que era falsa. Então, você fez bem seu trabalho. Ótimo. Você é um herói. Eles já tinham roubado 3 supermercados. A gente estava esperando por eles. Eu te disse, eu sabia disso. Eu nunca colocaria a sua vida em risco. Não, então... é por isso que você vinha todos os dias. Eu até cheguei a pensar que... pensou? Eu pensei que você ia lá pra mim. Como tá o teu marido? Martino, sim. A gente se conheceu aqui, ele trabalha pra... trabalha pra uma empresa de painéis solares. Ele é um homem muito doce, tem esse sotaque parisiense que nunca foi embora. Apesar dele estar aqui já faz muito tempo. Mas em 10 anos de casamento... nunca uma briga, nunca um desacordo. Sei lá, nenhum prato quebrado, um jantar falhado. Não consigo parar de te olhar e de pensar em você. Não, então eu não posso fazer isso. Desculpa, eu tenho que ir. Eu falei besteira, desculpa. Me desculpa, eu falei besteira, desculpa. Não, mas eu tenho que ir. Eu tenho que preparar o jantar, eu tenho que ir. Espera, você não tem que sair correndo assim. Espera. Eu também não. Eu não paro de pensar em você.
ajuda. Me ajuda, eu te peço, não me procure mais. Por favor, me ajuda, não me procura mais. Olá. Oi. Sem guarda-chuva? Nunca tive. Entra. Se seca. Às vezes eu percebo como tudo está ligado na vida, né? Como somos condicionados pelo que atravessa o nosso caminho. Que talvez um pequeno inconveniente faça a gente desviar um pouco desse caminho. Mesmo assim, no fim, estamos destinados a chegar no mesmo fim. Por que tá chorando? Porque eu quero você. Eu vou trair o meu marido. Nunca fiz isso antes. Thank you.
gente que trabalha. Ela acordou às 6 horas da manhã. Eu vou ter que tomar uma decisão. A gente não pode continuar desse jeito, sempre esperando que ele viaje, sempre esperando que ele saia. Eu não posso fazer isso, entendeu? Eu não pensei que isso duraria tanto tempo. Faz 2 meses que a gente tá assim. Ele não merece isso. O que merece ou não merece não é assim que funciona. E como funciona, então? Você ama ele ou não ama? Funciona assim. Eu sou a vida dele, entendeu? Eu sou a... Você é. Vamos, diga, você é? Eu sou a esposa dele. E você de verdade está satisfeita em ser só isso? E o que que a gente é, então? Vai, me diga. Minha esposa me traiu com meu irmão. Com meu irmão. Entendeu? Eu entrei no quarto e eles estavam transando. Eu bati nos dois e fiquei suspenso por um tempo do trabalho. O meu irmão, ele não me denunciou, mas ele foi embora pra Argentina. E ela simplesmente desapareceu. Sabe por quanto tempo eu fiquei em depressão por causa dessa história? Sabe quanto remédio eu já tive que tomar? Pra deixar de pensar que tudo que é mulher é puta e que só serve pra transar, nada mais? E sabe quanto tempo eu levei pra que a minha cabeça pudesse superar essa história? Eu nunca imaginei, Juliana, que era possível que você fosse aparecer. E quando aconteceu isso tudo? Por que você não me disse? Porque não é fácil, Juliana. Porque isso dói. Porque eu perdi 2 pessoas que eu amava de uma vez só. Eu sinto muito. Eu sinto muito mesmo. Sabe o que eu realmente gostaria, Juliana? Eu queria encontrar o meu irmão porque eu tô pronto pra perdoar ele. Eu gostaria que você falasse com seu marido e que deixasse ele. Mas é inútil. Eu sei que você nunca vai fazer isso. Não. Não é verdade. Não é verdade! Eu só quero que você me dê um tempo. Eu não tô te pedindo nada. Eu não te pedi nada. Quê? E por que não me pede? Faz eu me sentir tua. Se você fizesse eu sentir que eu sou sua, mas com ações e não só com palavras, eu já teria deixado ele. Por que você tem medo? Porque você tá... Você ainda está traumatizado por causa da sua esposa. Então achou uma amante para poder dizer que todas as mulheres são iguais a ela. Por isso, tão evasivo. Ou santas ou putas. Então vai tomar no seu cu, tá? Me leva para casa. Me leva para casa!
Cheguei. Tô indo pra casa. Vamos ter um domingo divertido. Claro. Até já. Olha, as mulheres já não são mais como antes. Hoje as vadias estão no controle. Mulheres que são putas na cama. Olha só, meu amigo. Elas não são as que parecem provocantes. Com batom vermelho, o salto alto, a blusa justa, aqueles peitões. E a calcinha fio dental que sai de mini saia, não. Não são as mais sexys. Ah, não? Não. E quais seriam, então? Ah, eu tenho que explicar agora tudo pra você? A mulher que é puta na cama espera uma semana pra dar pra você. As sexys são aquelas que falam sobre sexo. São cheias de discursos sobre cinema, sobre música clássica. Elas vão diretamente no seu cérebro. Elas libertam de pensamentos eróticos, mantêm você lá pronto, lindo. E quando você menos espera, as putas na cama te machucam. Te machucam mesmo. Uhum. Te machucam pra valer. Coisas aleatórias da vida. Um jogo bobo. Somos apenas pobres traidores traídos. As memórias. O tempo que passamos juntos. A porra do amor que imaginamos. Alguém chega e desequilibra tudo. Você nunca espera isso. Olhe para os humanos e sinta a pena deles. Eles não sabem, ou fingem que não sabem, que não há nada definitivo. Tudo se move. Não, deixei as compras no carro. Ei! Oi, né? Oi! Bem-vindo de volta. Abra. O que é isso? Abre, vai. Não gostou? Gostei. Então o que foi? É que eu não esperava. Eu queria comemorar. Obrigada. Eu perdoei ele, pai. É meu irmão. Eu fiz como você queria.
Você não sabe o quanto eu sinto. Quando isso começou? Martino, eu... Quando você começou a transar com ele? Por favor, não. Quando? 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 Duas semanas atrás foi quando eu saí do hospital. Eu fui pra casa dele. Tá me machucando, Martino. Foi lá que aconteceu. Eu não era suficiente. Eu não era suficiente pra você. Eu tentei parar, eu juro. Mas eu não consegui. Você quer me deixar, não é? Você quer me deixar? O que que eu devo fazer? Eu te amo. Você é minha vida. O que eu faço agora? Calma, primeiro de tudo. Primeiro você precisa se acalmar. Tá bom? Você não precisa ser violento comigo. Se acalma. Você não é o meu dono. Calma e a gente conversa, Martino. Hein? Ok. Ok. Posso te perdoar. Talvez pode ser culpa minha para que tenha acontecido isso. Eu posso entender. Sim, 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 sim. Enquanto isso, esse filho da puta te rodeava. Te dava um pouco de atenção. Então aconteceu o roubo do supermercado. Ele tem todo sentido. Te salvou. E você se sentiu traída? Hein? Por isso, não? Diz alguma coisa. Eu não quero mais mentir pra você. Eu não consigo ficar sem ver ele. Eu não consigo. Certo. Eu já entendi tudo. Me dá um pouco de tempo, né? Isso vai levar algum tempo. Talvez seja apenas uma derrapagem. Você tá dizendo que você aceita tudo isso? Eu não sei. Eu posso tentar. Eu não acho que seja uma boa ideia, sabe? Talvez. É melhor que eu... Que eu vá embora daqui. Desta casa. Por um tempo. Não, não. Eu não posso aceitar que você vá pra cama com ele. Sim, você tem que ir embora. Não. O que eu tô dizendo? Ah, você não pode ir embora. Você tá apaixonada por ele. Sim. Eu acho que sim. O que você fez? Me ajuda! Thank you.
Agora com calma, me conta como foi. Eu não sei quem foi que guiou a minha mão. Eu não sei. Eu tenho que me entregar. Deixa isso comigo. Onde a gente tá? Eu não sei. Podemos parar um pouco aqui? Sim.
Come alguma coisa, vai. Como é que você tá, bem? Eu não sei. Qualquer que seja o juiz, ele vai te dar legítima defesa. Não se preocupa. E você? E eu... te ajudando... eu perco o emprego. Mas ele tava me matando. Ele tava me matando mesmo. Por quê? Por quê? Foi um momento de loucura, Juliana. Acontece quando você tá perdido. Teria sido melhor se eu tivesse morrido. Teria sido melhor. Mas por que tá dizendo isso? Hein? Porque você é meu amor. Você é meu amor. O que fazemos, Léo? O que fazemos? Você sabe que eu peguei a mala com o passaporte. Eu peguei essa bolsa. Ela tem o passaporte dentro. Eu tava procurando fazia tempo. Tá aqui. Fica aqui. Vamos embora. Vamos embora daqui, Juliana. Pra onde? Agora, imediatamente. Vamos pra Argentina, junto com meu irmão. Vamos começar tudo de novo. Vamos agora mesmo, vamos diretamente pra Zurique ou Paris. Agora, vamos começar do zero, Juliana. Uma vida nova. Uma vida nova? Me dá o celular.
E aí? Tem lugar. Você tá? Assim. Mamãe! Mamãe! Leonardo! Especialista em fotossensor é encontrado morto. Será que a gente fez bem em escapar? Talvez se eu tivesse que ficar, eu... A gente fez bem, Juliana. A gente fez bem. O interrogatório, a prisão, os advogados, sua vida nas ruas. A gente fez bem e é isso. A gente tem que dar o fora daqui e ir pra Roma. Sim. Você já quis ter um filho? Você já quis ter um bebê? Um bebê? Hã?
Aqueles que fazem o casal deixar de ser amante e se tornar um casal de pais. Aqueles que, quando são pequenos, te amam. E quando crescem, mandam você se fuder. Sim, aqueles. Exatamente aqueles. Eu quero um seu. Tá bem. Sim. Eu aceito. Essa chuva é do mal, é ruim. É maldita. Amaldiçoada. Me sinto mal, amor. Para o carro. Para que eu me sinto mal. Para. Juliana! Para com isso e volta pro carro. Chega, Leonardo. Eu quero voltar, Leonardo. Eu não posso começar tudo de novo. Eu tenho um peso. Eu tenho um peso. Eu tenho um peso enorme aqui. Muito forte. Eu não posso fazer isso, entendeu? Eu não posso fazer isso. Mas que droga você tá dizendo? Oi, senhora. Eu preciso de ajuda. Querida, o que você precisa? Me sinto mal. Quer um copinho d'água? Eu já venho. Sim, espera aqui. Sim, um copo d'água. A gente precisa de ajuda. Obrigada. Senhora, precisamos chamar a polícia. A senhora deu um telefone para ligar para a polícia? Vambora. Desculpa. Mas... desculpa. Vamos. Vamos. Não! Por que droga? Por quê? Por quê? Por quê? Me diz que droga! Eu olho pro futuro, mas não vejo nada. Não vejo nada. Me escuta, por favor, Juliana. Me escuta bem. O Martino não tá aqui. O Martino não pode querer mais nada, Juliana. Mas você tem que me explicar que porra você quer! Você quer voltar pra lá? Você quer se entregar? Tá bom, eu te levo, eu faço você se entregar, tá bom? Você só tem que me dizer que porra você quer! O Martino tá morto, sinto muito. Tá morto, porra! Eu já não posso fazer nada, e você também não. Mas a gente tá vivo. E a gente tá vivo! A gente tem uma chance muito pequena, mas a gente tem. A gente pode ficar junto, Juliana. Eu quero começar de novo, do zero, eu quero.
Fudeu. O que a gente faz? Que droga a gente faz? Juliana, fica calma. Só fica calma. Eu não vou deixar. Acho que não viram. Acho que não. Meu amor. Eles passaram. Eles passaram. Eles passaram. Vamos sair daqui.
A necessidade de estar sempre com você. Pioggia cielo.